Ah, Gente, era pra ser uma cera bonita. Gabriel. Oi, gente. Agora sim, né? Sabadão. Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Hoje é o casamento da minha irmã. Casamento da Letícia e do Natan. Tô muito feliz. Gente, o dia hoje tá muito bonito. Amanheceu, assim, o céu azulzinho, limpinho. E choveu muito essa semana por aqui. Aí ontem já foi abrindo o sol. Hoje tá aquele dia, assim, lindo. E vou compartilhar tudo aí com vocês. Vou mostrar todo o dia de hoje, a gente se arrumando. Não sei ao certo o que, que eu vou conseguir filmar, mas vou tentar compartilhar o máximo aí desse dia com vocês. E é isso. Eu gravei o vlog ontem, que já foi ao ar aqui no canal. Vou deixar aí pra vocês o link nos cards. E aí, nesse vlog, eu finalizei o meu cabelo. Olha, olhem só, o DFT deu super certo. E aí, eu comentei com vocês que depois eu quero trazer um vídeo aqui pro canal. Pera, deixa eu só baixar aqui um pouquinho. Depois eu quero trazer um vídeo aqui pro canal dando dicas, né, de qual tá sendo a minha finalização no momento. Porque eu descobri uma finalização, um produto, e umas dicas pro DFT que tem dado muito certo com o meu novo corte de cabelo. É isso, depois eu compartilho com vocês. Mas olhem esse DFT. O meu penteado que eu tô pretendendo fazer é mais solto, então eu finalizei o cabelo ontem, bem assim, uma finalização bem caprichada, pra durar aí pra hoje, e é isso. Agora temos aqui a tradicional tapioca de sábado, né, que é uma tapioca super saudável, entendeu? Bem pequena. Uma frigideira assim, bem miúda, que é a tradicional tapioca de leite condensado com coco. Né, bem? Isso aqui só pode comer uma vez na semana. Uhum. É, tradição aqui no sábado tem. E é toda uma técnica, entendeu? Vocês estão vendo, né? Ó. Vai aí. Hã? Certinho. Uhum. Olha quem acordou da sonequinha. Olha quem acordou. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Você tirou uma soneca, amor? Tirou mais uma sonequinha. Que delícia. Tá mexendo os pezinhos? Que lindo, que gracinha, trocou a roupinha, gracinha, ali mamãe, mamãe guenta não. Estamos aqui curtindo um solzinho da manhã, tá ali. Brincando. Tô aqui com ele, postando alguns recebidos nos stories. Olhem só que vestido lindo. É de uma loja que chama Cleide Pacheco. Tem vários outros recebidos ali também. Tô mostrando, compartilhando alguns dos stories. E é isso que estou fazendo aqui agora, nesta manhã. Né, Piquetucho? Conta que o seu pai foi buscar o terno dele pro casamento da Didi. Nem tchum, de boas. Só observando. Olha, gente, que lindo tá o céu hoje. Tem muita coisa linda aqui de recebidos, ó. Olhem esse pano de prato que veio junto com um avental. Não vou abrir aqui porque eu já dobrei ele pra guardar, mas é um avental nessa cor terracota, simplesmente maravilhoso. A loja chama Lily Marie. Lily Marie, não sei, acho que é Lily Marie. Muito fofo. Tava compartilhando também esse livro que chegou da minha biblioteca católica, a última edição. Sério, pensem numa assinatura que vale a pena. Tenho vários aqui. Esses itens de papelaria aqui da Letari estão simplesmente perfeitos. Foi a Letari que fez a caderneta do clube, da autoestima, que é nesse estilo aqui, né? É, amor! E é a coisa mais linda, gente, sério. Eu amo os materiais da Letari. Olha esse calendário, que coisa mais linda. E atrás vem uma pintura bem bonita, atrás de todos os meses. Simplesmente maravilhoso. Já almoçamos por aqui, tomei um banho, ajeitei minhas coisas e tô indo pro salão agora. Minha mãe e minha irmã já estão lá se arrumando e agora eu tô indo também. É isso. Bora começar a se arrumar. Oi! Dá oi aqui pro vlog, dá. Fala. Oi, gente! Oi! Oi, gente! Fala assim.
Olha. Pensem numa noiva maravilhosa. Esse cabelo, gente. Nossa, tá lindo. Isso porque ainda nem terminou, né? Vai fazer um penteado e tal. Ai, tá lindo demais. Como que tá o coração, Lê? Tá dando, começando a dar um friozinho agora. É. Mas eu tô tranquila. Tá, então, né? Tá bem tranquila. Me surpreendeu muito. É, tô tranquila. Cabelo check, meio check. A gente tá aqui no hotel, tirando umas fotos, né, mãe? É. Coração a mil. Minha mãe já chorou, a Paula já tô com a maquiagem. É. Já... Muita emoção, né? Na paleta de cores dela. Beijo, hein? Mais um beijo.
Nosso amor e o nosso cuidado por cada um de vocês que está aqui. Obrigada do fundo do meu coração por estarem com a gente e dividirem a vida de vocês com a gente. E só agradecer a Deus pela mulher que eu tenho. Thank you.